paradigma da Terra-média. Eu atendo. Distribuição Warner Bros. Versão brasileira Cinevídeo. Ah, não. Ai, não. Abra o caminho para o homem mais rápido do mundo. Ah, que droga. Foi por isso que eu quis fazer uma reunião sobre as fantasias. Nós temos outras fantasias. Vamos trocar. Ou nós podemos andar um atrás do outro a noite toda. Vai parecer a super velocidade do Flash. Não, não, não. É uma festa de meninos e meninas. Esse Flash aqui vai andar sozinho. Tudo bem, que tal assim? Ninguém vai ser o Flash. Todos trocamos, certo? Certo. Eu vou de Frodo. Oh, que droga!